Nacional de Mídias quer convidar você que está assistindo agora para se aventurar na Orla Bardot. Estamos no feriadão da Independência e a Orla Bardot está cheia de novidade, cheia de coisa boa para você curtir a noite em Armação dos Búzios. Buda Beach, Boteco do Pinel, a gente tem a Orla Bardot com a Galeria Bardot e também o Movida. Você vai conhecer comigo tudo nessa noite espetacular e é claro que você vai gostar. Quero te convidar, vamos correndo comigo. E agora eu tô com a Alice e a família. Elas são de Vila Velha, no Espírito Santo. Tudo bem, gente? Sim. Olha, a Alice tá aqui falando com a gente que ela tá encantada com a lagosta dentro de um aquário. Não tá encantada, Alice? Sim, eu achei interessante. Achou interessante? Isso pra gente, deu uma vontade de provar ou não? Deu. É, eu nunca vi isso antes, Liga Lua. Nunca viu isso antes? Diz pra gente então o que, que você vai fazer aqui. Vai entrar no restaurante e vai pedir uma lagosta? Vou. Família aqui de Niterói, aqui do estado do Rio de Janeiro, que chegou aqui e se encantou com o aquário aqui no Buda. Estamos encantados, a gente passeando pela orla, de repente a gente vê uma música que, olha, chama atenção para esse lindo aquário, né? Maravilhoso, uma excelente ideia. É sensacional, porque é um produto fresco, muito legal, e vocês são muito simpáticos, parabéns. Vocês também, obrigado, gente.
de Janeiro, mas é a primeira vez em Búzios, a primeira vez de vocês aqui em Búzios. Isso, a primeira vez. Primeira vez, vim da Baixada Fluminense pra conhecer o Deco do Pinel, maravilhoso, conhecido. E olha, estado, ambiente finíssimo, e claro, nós temos que estar aqui presente, né? A entrevista tá rolando e o samba do pé não para. A música casou com a entrevista. Lindo, lindo, tô amando, tá amando, Karina? Amando tudo, amando luzes, amando o bar, tudo, maravilhoso. Então vamos curtir um pouco o som aí. Vem com a gente muita curtir. Boa, é caipirinha gelada, é nosso petisco, ó, tá show de bola. Pode vir, quem tá em casa pode vir. Pode vir, ó, maravilhoso. E o Boteco do Pinel, como o Búzios, reúne gente de todo o país. Eu tô aqui com... Daniela e... Adriana, vocês são de onde? De São Paulo, Mogi. São Paulo. De São Paulo, direto pro Boteco do Pinel, aqui na Orla Bardot. É uma experiência o Boteco. Sim, sim, é a segunda vez que eu venho aqui e a gente tá curtindo muito. Já é fã, né? Vocês já são fãs daqui? Já, já. É um local muito, muito conhecido, a gente gosta bastante. E o que vocês dizem pra quem tá assistindo a gente pra conhecer o Boteco do Pinel? Vem pra cá, aproveitar o feriado aí, né? Tem tempo ainda. Dá tempo, né? Pagodão, melhor da cidade. Pode vir que a música é boa. Corre pra cá. Geladinha? Geladinha. Isso aí. Brincando. Obrigado, gente. Vamos curtir um pouquinho. E agora eu tô aqui com o Matheus, ele é do Rio de Janeiro. Carioca, né? Carioca. Matheus, ele tá esperando na fila pra entrar no boteco, né? Qual a expectativa? Já ouviu falar do boteco? Já veio aqui mais vezes? Como é que é? Aqui é a primeira vez, já, mas vim em Búzios já algumas vezes, mas tô esperando pra entrar aqui. Ouviu falar do boteco? É, o boteco é novo, aí eu tô pra conhecer, nunca fui não. Dá pra conhecer, a expectativa é grande, né? Grande, a expectativa é grande. O que que você ouviu falar de bom do Boteco do Pinel aqui? Cara, muito animado, tem um pagodinho. Cerveja gelada, tudo trincando. 0 grau a geladeira. Isso aí. Tá animado, né? Tô animado. Isso aí, mano. Boa festa aí pra você. Que leve boas experiências pro Rio de Janeiro. Gente, olha que eu encontrei aqui. Manu Mota, nossa influência digital aqui na região dos Lagos, Cabo Frio. Tudo bem, Manu? Tudo bem, tudo ótimo. Ó, dizem aí que ela tá esperando pra curtir no Boteco do Pinel e que é cliente aqui já. Tô, maravilhoso. Tô ansiosa já pra entrar. Fala um pouquinho, o que que você acha do boteco? Perfeito, gente bonita, música boa, animado, comida boa, bebida maravilhosa. Falar em gente bonita, vamos terminar essa entrevista dando um look da nossa amiga aqui. Boa festa pra você. Obrigada. Maravilhoso. Continuando o nosso passeio aqui pela Orla Bardot, a Galeria Bardot tá bombando e a gente tá aqui com a proprietária da Bavic Lingerie, nossa amiga. Tudo bem, Bar? Oi, boa noite, tudo bem? É sempre um prazer. Prazer é todo nosso de estar aqui falando com você, como sempre. Deixa eu te perguntar, como que tá a sua expectativa para o verão
na Galeria Bardot? Então, a nossa expectativa é muito grande para o verão, até porque esse feriado agora de 7 de setembro veio também com uma grande expectativa. O movimento já começou hoje, a gente esperava que chegasse amanhã, né, no dia 8, mas hoje já começou um fluxo melhor na cidade. Foi uma amostra grátis do que pode ser o verão pra gente. O verão pra gente. E tem também os transatlânticos, né, que chegam com uma frota maior do que no verão passado. Depois de uma pandemia sofrida que a gente enfrentou, eu tô aqui na galeria tem 3 anos já. Enfrentou a pandemia aqui também? Enfrentamos a pandemia aqui. Então, assim, acredito eu que esse ano a gente vai bombar aqui na galeria. E seguiu firme e forte, gente, porque quem lembra aqui na TV Búzios, a gente já veio, né, várias vezes aqui na Bavic Lingerie. Era um cubículozinho bem pequenininho, agora tá enorme. Você vai ver as imagens da loja. E eu queria que você fizesse um convite para até pessoas de Búzios que não conhecem, pessoas também em todo o Brasil que vão ver a gente e fora do Brasil também, nas nossas afiliadas do portal BRIM Brasil Rede Internacional de Mídias. Eu quero que você faça aquele convitinho para as pessoas virem até aqui na galeria. Gente, a galeria fica aqui na Orla Bardot, fica bem pertinho da Brigitte mesmo, tá? Bem pertinho da Privilégio, do Boteco do Pinel, do Movida. A gente está aberto de 10 da manhã até meia-noite. Então, assim, é um prazer imenso receber vocês. Temos lojas maravilhosas aqui, moda praia, moda fitness, lingerie, biquíni. Temos loja de chapéus também, temos loja de indiano. Então, assim, estamos de portas abertas para receber vocês. Vai ser um prazer recebê-los. Eu tô aqui agora com a Simone da loja Cici, tudo bem? Tudo ótimo. Conta um pouquinho pra gente como que é a sua loja, o que tem aqui pra vender, o que você apresenta aqui. Bom, minha loja na verdade é um popurri, né? Ela tem um pouco de tudo. Eu tenho um segmento de moda praia, eu tenho chapéu, canga, bolsa de palha, juta, tenho um pouquinho também de bambu, né? Com coisas artesanais, tenho coisas da região também, que é bolsa também de Búzios. E tenho também semi-joia e prata. Uma loja bem versátil que você consegue atender todos os públicos. Isso, um pouquinho de coisas para homens também. Eu tenho blusas, né? Florais, um pouco de tudo. As pessoas vão ver essas imagens agora da sua loja. E eu fiquei sabendo também que você inaugurou uma outra loja aqui, uma loja nova. Vamos mandar um pouquinho com a gente aqui. Não basta. Porque esse aqui é ao vivo, não basta uma. Tem que ter duas na Galeria Bardot. Chega aqui com a gente. Vamos ver se a gente consegue fazer isso aqui. A gente é tudo ao vivo aqui, filho. Essa daqui é outra loja dela. Fala pra gente um pouquinho dessa aqui também. Essa aqui é um outro segmento. Aqui é modinha, né? Modal. Aqui eu tenho jeans, eu tenho jaqueta, eu tenho cropped, sandália, pashmina e bolsinhas também. Tudo que as mulheres... Cara, gente, eu tô vendo aqui que a produção é sua, né? Posso pegar aqui pra mostrar? Aqui, ó, é a marca dela, ó. Não é isso? É confecção própria. Confecção própria. Olha que legal. Você que quer encontrar versatilidade, você pode vir aqui na galeria. Sim, tem até outros modelinhos de versatilidade e conforto.
agora com a Cecília, da Argentina. Tudo bem? Tudo buenísimo, bárbaro, la verdad. Primeira vez em Brasil? Primeira vez em Brasil. Como estás? Em Búzios, como estás? Muy bien, la verdad, hermoso Búzios y tenemos, nos falta conocer Río de Janeiro también. ¿Qué piensas de Movida? Muy buen lugar, nos re gustó, muy buenos tragos. Muy bueno, personas hermosas. Los brasileños son divinos.